wonder, as thoughts wander, was it long, long ago? Am I talking myself into corners of old? Our journey seed, though slowly sown, brought the gift of joy. Now, no. Eu quero que você seja feliz, você e a Isa, que me deram essa família maravilhosa, meu neto querido, e tá vendo, ó, já me fez chorar, mas eu quero que vocês se deem as mãos, curtam bastante o dia de hoje e que essa felicidade de hoje, ela se estenda pela vida de vocês, que vocês se encontrem no caminho de Deus e cuide bem do meu neto, que eu peço. Amo vocês, todos vocês três. Isa, Kael e Alê. Behind her eyes, but she still can't see it. She sighs and walks slowly. She feeds my soul all the gold I could need. This whole time I've been searching for the wrong thing. She's my captain, she's the sea. She
sun on my back, baby. She's my captain, she's the sea. She's the sun on my back, baby. Found my heart in my mind, fighting for my bones. I'll never have to break the cold. She's the kind you only find in a story. I've never had anybody fight for me. She's my captain, she's the sea. She's the sun on my back, baby. She's my captain, she's the sea. She's the sun on my back, baby. Believe me, believe me, believe me. Sun on my back, they believe me. She's my captain, she's the sea. She's the Isabel, eu não vou dizer como nos conhecemos ou como chegamos até aqui. Venho dizer sobre o nosso futuro e o que iremos enfrentar daqui pra frente. Sabemos que não será fácil e teremos de nos empenhar a cada dia e fazer isso por amor. Me comprometo a ajudá-la e amar a vida, sempre abraçá-la com ternura e ter toda a paciência que o nosso amor exige. Falar quando palavras forem necessárias e compartilhar o silêncio quando não forem. Para discordar com respeito de opiniões opostas e concordar com o que temos de ideias em comum. E não importa quais desafios venham nos abalar, sempre encontraremos forças um no outro. Já te disse e não me canso de falar para todo mundo, você é uma mulher sensacional, com todos seus defeitos e suas inúmeras qualidades. Desejo seguir a minha vida com você e continuar cuidando da nossa família com muito amor, respeito e lealdade. Obrigado por fazer parte da minha vida. Pronto. She's my captain, she's the sea. She's the sun on my back, she's everything. She's my captain, she's the sea. You're the sun on my back, baby.
tem um texto muito importante, Isa, que eu quero deixar para vocês, que está aqui na Bíblia, Amós 3:3, e é um texto muito simples, mas ele diz assim: andarão juntos se não estiverem de acordo. Esse texto é um desafio para todos nós, porque o fato não é dizer estou casado. Eu não gosto dessa expressão. O certo é eu estou me casando, porque fica muito pesado, tipo estou casado. Porque o gostoso desse texto é que a gente descobre, porque se eu perguntar, você acha que encontrou a pessoa certa? É certo que vocês vão responder sim, encontrei a pessoa certa. Mas o fato é que não é encontrar gente certa, o difícil é ser gente certa. Não é tão difícil casar por amor, o difícil é casar para amar, não é? Em dias em que, de repente, divórcios estão à frente de casais decididos a se casarem a todo dia. Esse texto, ele é um desafio, porque aqui está um jardim. Eu fui da roça por muito tempo, então sei essa linguagem de uma lavoura, de uma horta, de um jardim. E a gente entende que muita coisa não é nem oração, é ação, não é? E tudo que a gente quer de bom e melhor, a gente precisa cultivar. Interessante que nesse verbo, nessa conjugação aqui, ser bem breve, obviamente, mas com certeza bem ilustrativo, para que a gente também, os casais que estão aqui, possam chegar em algumas conclusões, porque é tão bom quando as coisas dão certo na vida. Um casamento errado usa trazer, segundo estudos da mais alta psicologia, um casamento errado ele traz, ou um casamento que não dá certo, de 15 a 20 anos de atraso. É algo extremamente doloroso. Um famoso psicólogo me diz que para uma criança, a comunicação da separação dos pais dói muito mais do que um comunicado de um óbito. Olha a gravidade, não é? Então é certo que Deus está aqui. Eu pedi a Deus muita sabedoria, graça na simplicidade, porque é com esse objetivo que a gente está aqui, para que realmente seja uma cerimônia em que daqui 30, 40 anos, ou 25, vocês possam me convidar para a boda de prata. Posso? Eu gosto disso. Amém, gente? Vamos ajudar aí? Chega rapidinho. Aí já fica combinado, já está marcado, olha aí, ó. Isso é uma proeza, hein? Uma façanha para os dias de hoje. E eu me comovo bastante com isso. Quando alguém me convida para fazer bodas de ouro, então, eu me derreto de felicidade. Amém. Mas aqui diz, andarão dois juntos se não estiverem de acordo. Então a gente pensa no verbo acordar. Cael, Isa, sejam pessoas acordadas, porque tem gente que, infelizmente, levanta cedo, mas acorda tarde. O que eu quero dizer com isso? É muito comum conversar com pessoas que só valorizam depois que perde. É normal, eu devia ter pensado mais. Então, não é interessante levantar-se cedo, o importante é acordar cedo também. O que adianta levantar às 6 da manhã e acordar meio-dia? Nós conversamos esses dias com uma senhora, lutamos muito para que ela não oficializasse a separação, e dali a alguns meses ela posta nas redes sociais exatamente isto: joguei meu casamento no lixo. Isso significa que ela acordou tarde. Cael, Isa, por favor, estejam acordados. Ervas daninhas, carrapicho, essas coisas nascem sem que a gente peça. Se você quer uma boa planta, você tem que, evidentemente, plantá-la. Agora, as ervas daninhas, tiririca, todo lugar, até em Brasília tem.
normal, não é? Elas vão aparecer, não tem como a gente orar e pedir, Deus, não deixa subir as linhas no meu jardim, elas vão aparecer. Mas se vocês estiverem acordados, vocês vão estar sempre antenados, monitorando, porque eu tenho certeza que vocês estão aqui, porque vocês querem viver de maneira feliz, abençoada, equilibrada, sendo um exemplo, não pegando uma grande mídia, porque esse meu discurso para a grande mídia é falácia, isso não dá audiência. Eu sou diretor de uma rádio aqui na cidade também, a Vida Melhor FM, e todos os dias a gente recebe relatórios, pessoas dizendo, por que que não se fala mais nisso? Porque não dá tanta audiência. De repente vem alguém que se casou 20 vezes, não vou citar nomes, é verdade, mas consegue ter muito mais, não é, visibilidade, mais audiência, mas eu quero falar de essência, Kael e Isa. Se vocês me convidaram para esse momento de oração, eu acredito que vocês acreditam no amor, acreditam nesta palavra que nós lemos. Portanto, eu peço, sejam pessoas devidamente acordadas, atentas, que ao mínimo indício de tudo aquilo que surgir, vocês tenham habilidade de aparar as arestas. Aí vocês não só vão andar juntos, porque o fato não é andar, até que andar não é difícil, mas o bom é andar de acordo. Você sabe, Kael, não é tão fácil entender uma mulher, não é? Diz que um homem, quando reconhece que está errado, ele é sábio. E quando ele, mesmo reconhecendo que está certo, mas reconhece que está errado, ele é sábio. Ele é casado. Não tem problema. A questão está dentro desta realidade. Acordo, esse acordar, é isso. São duas pessoas que não são objetos, não são simplesmente coisas, mas são seres. Se vocês estiverem dispostos a verem esse lugar tomado pela felicidade, um lar onde até a panela de pressão vai cantar de alegria, opa, estou exagerando, hein? Mas que assim seja, você está devidamente acordados, porque estando dispostos a tornar um e outro feliz, isso não é tão fácil. O discurso é fácil, a teoria é fácil, a fantasia é fácil, mas com a ajuda de Deus vocês conseguem. E é isso que eu vim aqui para dizer para vocês, andarem de modo que quem verem vocês vão sentir vontade de se casarem também, e viverem uma vida cada dia se casando, cultivando e sendo testemunhos gloriosos daquilo que vale a pena nesse mundo. Posso ouvir um amém? Mas olha, acordar, a gente pode ainda pensar em mais alguma coisa, dar a cor, não é? Dar a cor significa que a vida passa por desbotamentos. Olha como vocês estão bonitos, não estão? Lindos, não é? Mas algumas fotos daqui a alguns anos, eu lembro quando me casei, meu irmão, tinha cabelo para dar e vender. Hoje está que nem futebol de salão, 5 de cada lado. Meu filho disse esse dia para mim, está que nem piscina, pai. Está cheio, mas dá para ver o fundo. Mas faz parte da vida. Se vocês estiverem dispostos a isto, dar a cor, olha só, que coisa linda, acordar, dar a cor. Vocês vão estar prontos para encararem aquilo que o dia a dia traz, mas vocês serão capazes de fazer de dificuldades grandes possibilidades. Se amem, se elogiem, vocês se chamam o outro como? Vida, que legal. Ou vida, legal, gostei disso. Mas chame sempre de vida. Promete daqui 20 anos estar chamando de vida, porque às vezes substitui, né? Depois a barriguinha, olha só, é hatch, mas vira sedã rapidinho. Promete, não vai ser barrigudo, hã? Não vai ser, ô véi,
Sabe o que significa manter a chama acesa? É cuidar para que os desbotamentos não prevaleçam. Tudo que é bem cuidado, não é? Uma vez eu fui numa chácara linda, muita flor, muito fruto, e eu lembro que alguém disse para o dono daquela chácara: nossa, mas que chácara linda que Deus te deu. A resposta do dono da chácara foi esta: é, mas quando ele me deu, não era bonita assim não. Quer dizer, ele tornou aquela chácara bonita. Uma vez um cidadão estava fazendo o motor de um carro com 30 mil quilômetros rodados. Eu perguntei para o mecânico aqui na Norpave: por quê? Ele disse: por quê, pastor? Só quiseram andar com esse carro, só quiseram usá-lo, não fizeram as devidas manutenções. O segredo do desbotamento: o desbotamento vem, mas ele não pode prevalecer. Por isto, Cael e Isa, faça as devidas manutenções. E Baiti, um cidadão me mostrou uma pampa que ele tirou zero na concessionária daquela cidade. Falou: pastor, esse carro está com 430 mil quilômetros rodados e até hoje não foi feito o motor. Mas que diferença é essa? Um com 30 mil e outro com 430. Acontece que o de 430 mil quilômetros disse: só eu uso esse carro, eu cuido dele como a menina de meus olhos. Olha que exemplo! Sabe, Isa, vocês poderão chegar um dia e me convidar. Opa, estou profetizando também, né? Bodas de ouro. Mas vai precisar disso, desse cuidado, desse cultivo, daquela coisa bonita. Lembra, professor Girafales, encontrando Dona Florinda? Já viram aquilo? Não é bacana? Tararara. Que coisa bonita, que coisa extraordinária. Parece coisa só de programa humorístico, mas é bom não perder o encanto. Se não, vai parecer seu Madruga e Bruxa do 71. Misericórdia! Mas cabe a vocês. As diferenças existem. Os dois são corintianos? Nenhum. Já é um... ela é corintiana. Você é o quê? São Paulino. Promete amá-lo no dia que vê-lo com a camisa do São Paulo. Levar uma pipoquinha para ele. São Paulo ganha de 4-0 do Corinthians. Está gravando isso, amigo? Está gravando? É bom filmar isso, viu? É, isso tem que ser, viu? Mas eu estou gravando aqui no celular também, viu? Eu mando. Não tem problema. Nasceram em dias diferentes, de repente cidades diferentes, são tão diferentes, mas se estiverem dispostos a esse acordar, a atarem os desbotamentos, perceber e se perguntarem: por que que não nos casamos muito antes? Quando alguém chegar, amigas entre aspas, porque hoje tem tantas pseudas amigas, você tem que ser feliz, se não deu certo, casamento é que nem submarino, foi feito, essas coisas, casamento é que nem banheiro público, quem está dentro quer sair, quem está fora, sabe, vão ter piadas desse nível, mas eu diria, e declaro sobre a vida de vocês, olhe um para o outro, pode dizer: vamos fazer isso? Vamos atacar os desbotamentos. Isso, invisto em vocês, vida é muito curta, não precisa de muita coisa para ser feliz. Olha quantas lições uma pandemia nos trouxe, não é? A vida é rápida demais, é um flash, é um sopro, como dizia Oscar Niemeyer, e é verdade, a Bíblia fala sobre isso. Então se curtam bastante, porque fazendo isto vocês não vão se cansar um do outro. Tenham na verdade a alegria da comunicação, se elogie, e não vou dizer simplesmente traga flores todos os dias, não, porque é no olhar, é nas coisas simples. Porque não adianta, já viu aquela música do Roberto Carlos? Esse cara sou eu. Cael, você vai abrir a porta do carro para ela. Cael, você é um grande cozinheiro, se não for, vai ser. Cael, não adianta, porque você vai dizer: esse cara não sou eu. Mas o importante está na simplicidade. Não se esqueçam disso. A vida é muito.
simples, mas cultivem ela. Senão, eu lembro uma vez um colega nosso que abandonou a lavoura de milho dele, plantou, viajou, um dia a quiçaça, o mato estava muito mais acima da lavoura. Isso acontece em casamentos. Casamento cansado é triste, porque a pior solidão é a solidão acompanhada, sabe? E muitas pessoas não se separam às vezes porque não tem coragem. E como é duro um casamento que vai a trancos e barrancos. Espero que não seja o caso de vocês, mas isso é sério. Acordar. A gente pensa também, sabe no quê? Olha só, coração, o que que é? A cor em ação. Deus sempre estará com vocês. Contem com Ele. Eu não sou pastor por profissão. Tenho, graças a Deus, 5 profissões muito boas. Mas sou por convicção, e digo quanto isso funciona, tem funcionado para mim, porque se não funcionasse para mim, eu não seria hipócrita de pegar um microfone como esse. Quero dizer que todos os casais que têm como recurso, como suporte, a pessoa de Jesus, se dão bem na vida, porque Ele é socorro bem presente, Ele é aquele que se dispõe a estar conosco, porque vai ter momentos que vocês vão perceber que acaba aquele vinho, como acabou lá em Caná, mas Jesus estava lá, e por estar lá, a crise foi resolvida, Ele fez o milagre, cara. Portanto, que vocês tenham esta prática, colocar a cor em ação, porque às vezes o mundo vai dizer, não tem jeito, é divórcio mesmo, se separe, viva, não, mas vocês vão dizer, tem uma saída, tem um jeito. Nós temos aprendido, como aquela canção, segura nas mãos de Deus e vá, do jeito de Deus, vocês vão superar, assim com certeza, vão se amar cada dia mais, não é? Porque se não houver isto, eu li no meu programa de rádio, a história de um casal que estava fazendo uma viagem, e de repente a mulher dormiu, o esposo para num posto, fala, vou aproveitar, vou no banheiro, vou tomar um café, mas parou lá a caminhoneta dele, e nem chamou a coitada, se ela queria descer, coisa assim, e foi lá, só que enquanto ele foi lá tomar o café, ela acordou e foi no banheiro, e ele tomou o café dele, rapidinho já voltou, ligou a caminhoneta e foi embora. Depois de uns 50 quilômetros, o telefone toca, deu sinal, era ela. Oh! Não vou nem falar o que ele falou, né? Você me esqueceu aqui no posto, ele olha, oh! Nossa, viu que ela não estava do lado. Meu Deus, olha onde chega uma vida a dois que não tem cultivo, Israel. Parece engraçado isso, não é? Por isso que é importante existir essa cor em ação, para que vocês verdadeiramente saibam que é daqui para frente. Eu sei que vocês já têm uma certa convivência, já sabem como tem que ser, mas hoje vocês recebem um reforço maravilhoso. Hoje estou aqui iniciando mais uma fase da minha vida, e eu não poderia deixar de honrar vocês nessa cerimônia. Aprendi ao longo da minha vida, a importância de sermos humildes, de pedirmos perdão, de voltarmos atrás e fazer o que é correto. Eu não posso iniciar esse ciclo de qualquer forma, e por isso, pai, mãe, obrigado por me criarem com tanto amor. Obrigado, pai, por me deixar algumas manias e paixões que hoje posso passar para o seu neto, Alexandre. Mãe, obrigado por me gerar em seu ventre com tanto amor e zelo, por me ensinar a ser independente e batalhar. Peço perdão aos dois pelas vezes que falhei e que fiz vocês sofrerem, e prometo honrar minha geração, construindo um lar ao lado da minha esposa e filhos. Amo vocês.
Obrigado. Como é lindo ver vocês aqui. Eu me considero muito privilegiada por tê-los aqui comigo hoje. Aprendi com o maior mestre da humanidade, Jesus, que devemos dar honra a quem merece honra. Com isso, papito, papelito, papi ou gatinho, como às vezes eu te chamo, você sempre foi o meu melhor amigo, meu maior fã e meu maior protetor. Sempre acreditou e apostou todas as suas fichas em mim. Sempre vi que você colocava tanta fé em mim, uma fé que eu acho que nem eu tinha, mas você enxergava isso. Obrigada. Mãe Juliana ou Mami Poderosa, você sempre foi uma leoa, né? E não tenho dúvidas que eu aprendi isso com você. Muitas pessoas falam que somos cópia uma da outra. E tem vezes que eu concordo. Quero te agradecer por todas as vezes que você orou por mim. Por todas as lágrimas que você derramou em prol da minha vida. Tudo isso não foi à toa. E se eu estou aqui hoje, realizando mais um sonho, é porque eu sei que vocês intercederam por mim. Que esse dia, que a minha família, são frutos dessas orações. E chegou o seu momento, mãe e o seu pai. Os humilhados estão sim hoje sendo exaltados. Se alegrem, pois a nossa vitória chegou. Vivam a partir de hoje com um sentimento de dever cumprido. Pois hoje eu sou uma mulher forte, competente, leoa, coração e bem chorona, porque vocês me moldaram assim. Amo vocês para sempre. Obrigada por tudo. Isso. Aprendemos com o Mestre Jesus, um momento de honra, isso nos emociona muito. Confesso que talvez seja a primeira cerimônia que dessa natureza. Isso é uma forma do que eles disseram em palavras, traduzido agora num ato, reconhecendo e dizendo: vocês, papai e mamãe, vocês são os responsáveis. E é tão lindo, isso me emociona, estou me segurando aqui porque é algo realmente muito lindo quando pais e mães são reconhecidos em todos os momentos da vida, mas principalmente de uma forma dessa natureza, no momento assim. Isabela, eu não vou dizer como nos conhecemos ou como chegamos até aqui. Venho dizer sobre o nosso futuro e o que iremos enfrentar daqui para frente. Sabemos que não será fácil e teremos de nos empenhar a cada dia e fazer isso por amor. Me comprometo a ajudá-la e amar a vida, sempre abraçá-la com ternura e ter toda a paciência que o nosso amor exige. Falar quando palavras forem necessárias e compartilhar o silêncio quando não forem, para discordar com respeito de opiniões opostas e concordar com o que temos de ideias em comum. E não importa quais desafios venham nos abalar, sempre encontraremos forças um no outro. Já te disse isso e não canso de falar para todos. Você é uma mulher sensacional, com todos os seus defeitos e suas inúmeras qualidades. Desejo seguir minha vida com você e continuar cuidando da nossa família com muito amor, respeito e lealdade. Obrigado por fazer parte da minha vida. Sim.
vida. Eu tenho mania de dizer que a gente se reencontrou quando realmente tinha que ser. Nós descobrimos, depois juntos, que já havíamos estado em vários lugares e momentos iguais, mas nunca sem nos vermos. O tanto de pessoas que conhecemos em comum e nunca fomos apresentados. Eu saía de um lugar, você chegava e vice-versa. E eu sempre achei isso muito bizarro. Hoje, olhando para você, tenho a certeza que quando nos reencontramos, não foi na nossa hora, mas na hora que Deus preparou para a gente. A nossa história é cheia de já reparou? Reencontros e recomeços. E hoje eu posso te dizer com toda certeza que eu amo isso em nós. Não quero te prometer uma vida perfeita e nem ser uma pessoa perfeita, mas quero te prometer sempre recomeços. Eu já te magoei, eu já te fiz chorar, te decepcionei. E provavelmente eu ainda vou fazer isso. Não porque eu quero, mas pelo simples fato de eu ser um ser humano cheio de falhas. Mas de tudo isso, o mais importante é que eu quero te prometer sempre te pedir perdão. Sempre estar disposta a dar o meu melhor. Quero sempre estar ali para segurar a sua mão. Isso eu te prometo. Ser sua ajudadora, sua esposa, edificar o nosso lar e te honrar sempre. E ser a melhor mãe para o nosso Alexandre. A nossa história não é um conto de fadas, mas é a história mais linda que Deus escreveu para nós. Obrigada por todos os dias você me escolher em cada sol que nasce e se põe. Obrigada por nós podermos recomeçar sempre que necessário. Hoje iniciamos mais um capítulo da nossa história. E tenho certeza que será um dos mais lindos. Eu te amo mil milhões. Fazer a parte que você sabe que é possível, porque o impossível é para Deus, mas o possível é para você. Olhando para ela, posso ouvir um sim? Sim. Olha, um sim muito especial, Isa. Senti firmeza nesse sim. Senti que não foi um sim assim, sabe, cerimonial. Agora olhe para ele. Você sabe, Isa, não é difícil fazer um homem feliz, não. O homem é um ser que, se a mulher souber, não é, como tem que ser, tem o homem na mão. Você vai pedir 10, ele vai lhe dar 20 reais. Agora, dependendo, se não souber, vai pedir 10, ele vai dizer, porque 10 se 5 dá, leve 2 e me traga o troco. E sabe de uma coisa, o certo, para que a mulher não mande, Kael, é só você fazer antes dela mandar. E olhando para ele, promete fazer a parte que lhe cabe, fazer com que esse homem, nem todo dia ele vai chegar contente do trabalho, vai ter dia que ele vai precisar mais do que nunca, daquilo que você disse nessa linda declaração. Promete, Isa, fazer aquilo que você sabe que é possível você fazer? Sim. Opa! Um sim convincente, que é a parte do meu coração que se une ao seu coração. Com toda certeza, a minha parte será feita dentro da palavra de Deus
ministrada para nós nesta noite. Amém. Por favor, que seja este anel símbolo do mais puro e sofisticado amor, ágape. Pode dizer também, isso olhando para ele, receba também este anel, que é a parte do meu coração que se une ao seu coração. Com a bênção de Deus, assim eu confirmo o nosso coração unidos diante deste altar, em nome de Jesus. Vou dizer em nome do Pai que é sobre nós, em nome do Filho que está entre nós e em nome do Espírito Santo que está em nós. Neste momento, declaro Cael e Isa casados! Que maravilha! É isso aí! É maravilha! E agora nós vamos assistir também um beijo cinematográfico mais. Se prepare, vamos, por favor. Agora, fiquem à vontade e vamos celebrar esse beijo como a bênção de Deus para todos nós também. Amém. Que mina lá,
casal!